皆さん、こんにちは。いらっしゃいませ。パラケンカイウチパラケンダスのメオカナオダジャピンヤコロリーダエオソワビチです。ギンギンギラギラ。よろしくお願いします。セシャムイトベンウィンドウス。今日もあなたの心に散るマップ。Que bom que você veio assistir ao canal da Japinha Colorida mais um vídeo. Aproveita, faz comentário, dá like, compartilha este vídeo e fica à vontade para curtir e bora comigo! Pim! Embu das Artes é uma cidade turística. Embu das Artes, Avenida Elias Yazbek, Parque Francisco Rizzo. Copenhague, Embu das Artes, São Paulo, fica na Avenida Elias Yazbek, Parque Francisco Rizzo, Embu das Artes. Trufas, bombons, chocolates refinados para presentes e sorvetes. Balcão de cafés seletos. Copenhague, Embu das Artes, novidade de ovo de Páscoa 2024 com caneca, Lingato, 100 gramas, R$109,90. Copenhague, Embu das Artes, novidade de 2024, ovo de Páscoa, mil delícias, crocante, 200 gramas, preço R$79,90, e ovo de Páscoa, mil delícias, black e white, 200 gramas, preço R$79,90. Copenhague, Embu das Artes, novidade de Páscoa, exagero, língua de gato, black e white, cookies, 380 gramas, preço R$159,90. Copenhague, Embu das Artes, novidade de Páscoa, 2024, exagero trufado, brownie, 400 gramas, preço R$159,90. Copenhague, Embu das Artes, novidade de ovo de Páscoa, Vandinha com pelúcia, 120 gramas, preço R$159,90.
Copenhagen, Embu das Artes, novidade, ovo de Páscoa 2024, ovo de Páscoa Lingato, com máquina, bolha de sabão, 120 gramas, preço R$ 134,90. Opa!